construtora Patriani traz para São Bernardo, o prédio mais moderno da cidade. Em uma localização incomparável, ao lado do Shopping Metrópole e do Parque das Bicicletas. Apartamentos amplos com 3 suítes, varanda gourmet, depósito privativo e 2 ou 3 vagas grandes na garagem, sendo 1 vaga americana. E ainda um ponto de recarga para carro elétrico por apartamento. Um projeto exclusivo para quem quer viver com o máximo de conforto e sofisticação. A área de lazer é completa. Beach tênis, casa de campo e piscina aquecida são apenas alguns exemplos. Tem ainda espaço coworking, pet place, espaço Uber, delivery room e muito mais. Um prédio altamente tecnológico, que tem até fazenda de energia solar instalada no topo dos edifícios. Espetáculo Patriani em São Bernardo. Diferente de tudo que você já viu. Nos últimos anos, São Bernardo mudou muito. Lembra das enchentes? O problema foi resolvido com a entrega do Piscinão do Passo, que aliás hoje virou espaço de lazer para toda a família. A construção de 4 novos viadutos trouxe mais mobilidade para a população. E falando em saúde, ganhamos um moderno hospital de urgência. E vem aí o Hospital da Mulher. São Bernardo parece outra cidade. E é resultado de um trabalho feito pensando nas pessoas. São Bernardo do Campo, Prefeitura de Entregas e Resultados. Muito bem, amigos telespectadores, amigas telespectadoras, caros internautas que nos assistem também pelas redes sociais, hoje, mais uma vez, eu tenho a honra e a satisfação de conversar com o meu amigo Alessandro Leone, agora presidente licenciado da CISPES, Associação Comercial e Industrial de São Caetano, e que traz uma notícia muito boa, uma notícia importante, que eu vou deixar ele falar. Leone, muito obrigado por me conceder o prazer dessa entrevista. Muito obrigado, Joaquim, mais uma vez pelo espaço que você sempre nos oferece aí nesse canal de comunicação tão importante, né? Que traz informações aí à região do Grande ABC como um todo, né? Como você bem disse, eu me licenciei no dia 31, né, da Associação Comercial, de onde eu fiquei quase 2 anos aí, somando o período interino e até como presidente. Né, onde a gente foi uma grande satisfação, né, poder estar à frente dessa entidade com uma diretoria muito competente. E eu acabei me licenciando por uma questão de legislação eleitoral, aonde eu para disputar o pleito, né, para disputar o pleito eleitoral desse ano, eu preciso me descompatibilizar no período de 4 meses, né? E eu estou inscrito lá como pré-candidato, né? Não é oficializado ainda, não é oficial, como pré-candidato pelo PSD a deputado federal pela região do Grande ABC. Que notícia maravilhosa! Vou te falar, a gente sempre comenta, já teve movimentos de a gente precisar eleger representantes que são efetivamente da região, que são comprometidos, e eu tenho certeza de que o teu trabalho à frente da Associação Comercial Industrial é que deve ter motivado essa decisão, na verdade, uma convocação, né, para você disputar essa eleição, porque você estava fora da política partidária, né, há algum tempo, não estava disputando eleição nos últimos anos aí, e para a gente é uma grande notícia. Eu queria que você falasse um pouco, primeiro, do teu mandato à frente da CISPES, porque eu acompanhei, mas tenho certeza de que muita gente pode não ter acompanhado. Você realmente revolucionou a forma de enxergar a atividade econômica, o comércio, a indústria na cidade, promovendo ações que marcaram o município e a região nesses últimos 2 anos, não? Nós tivemos um trabalho árduo na entidade, que primeiro de resgatar realmente o nome da entidade na cidade, né? Então, a cidade,
ela passou, não vou falar por um descrédito, né, mas ela realmente estava com pouco associado, pouca participação e pouco envolvimento. E o cooperativismo, ela só funciona se você tiver pessoas, né, pessoas engajadas. Então, esse foi eu digo que foi o grande desafio nesses últimos 2 anos, praticamente, foi trazer o comerciante, o industrial, o prestador de serviço de volta para a entidade, né? Então, esse foi o primeiro passo. O grande desafio também, como fazer isso, né? Porque a gente sabe qual o diagnóstico, né? O diagnóstico, ó, preciso trazer sócio, preciso trazer mais gente participando. Mas como fazer isso? E aí nós criamos várias ações aí, né? Entre elas, eu lembro que quando eu tive uma reunião com os comerciantes do centro da cidade, da Rua Santa Catarina, foi próximo ao Natal, de 2 anos atrás, e eles não queriam participar, até me receberam de forma hostil. Né? Não, queremos saber da associação comercial, a associação é uma entidade política, aquela coisa toda. Falei, olha, gente, mudou. Nós estamos com uma diretoria nova, né? Eu tenho propostas a oferecer para vocês, mas só tem uma forma da gente saber. Não adianta eu vir aqui falar para vocês discurso, vai ser a prática. Aquele mesmo grupo que estava lá reunido com cerca de 60, 70 comerciantes, hoje praticamente são todos associados. Que legal. São quase todos associados. Por quê? Porque a gente realmente abriu a entidade para o comerciante. E lá é a casa do empresário. Então, foi esse tipo de ações. Agora, foi só no diálogo, na conversa? Não, nós tivemos que mostrar ações. Então, nós abrimos as portas da entidade, nós fizemos vários cafés da manhã, nós fizemos semana passada a 47ª edição, né, de cafés, aí café com a presidência, onde eu reúno todos os diretores aí, que possam estar presentes, e os comerciantes. Então, né, com essa história, com esse dinamismo e as várias ações que nós fizemos no decorrer, para você ter uma ideia, Joaquim, nós crescemos a entidade, e você já noticiou isso no passado, em 25% no ano de 2021. Ou seja, em 2020 nós crescemos, no ano triste da pandemia, nós crescemos, no ano 2021, ainda mesmo com pandemia, um crescimento de 25%. Nós fomos, dentre as 420 associações comerciais que existem no estado de São Paulo, a que mais cresceu Que maravilha. durante a pandemia, né? Então, tudo isso Graças fruto do quê? a ações, né? Ações, assim, campanha de Natal, campanha Dia dos Namorados, campanha do Dia das Mães, aquele festival gastronômico que foi fantástico, né? E que movimentou muito, não só os restaurantes, mas movimentou todo o comércio, né? É porque a gente tem que enxergar o desenvolvimento local como uma cadeia, né? Uma cadeia de serviço suprimento. Então, quando a gente tem uma festa, por exemplo, né? Uma festa bacana que a própria cidade promove, as pessoas acabam estimulando a sair, a comprar, né, no comércio, a gastar aí nos restaurantes, aí no cinema. Quando você traz espetáculo cultural para a cidade, as pessoas, tem gente de fora que vem, dependendo da qualidade do espetáculo, as pessoas se hospedam na cidade, as pessoas frequentam o restaurante da cidade. Então, é toda uma cadeia. E como você falou, todas essas ações que nós fizemos, elas foram impulsionando. Então, só o Festival Gastronômico, por exemplo, nós movimentamos naquela semana gastronômica cerca de 10 mil pessoas frequentando 104 estabelecimentos participantes. Né? Então, realmente é um número significativo. E aí, com isso, a gente acaba ganhando a confiança e a credibilidade do comerciante. Legal. Né? Agora eu digo uma coisa, com esse teu desafio de disputar uma cadeira na Câmara Federal, e faz tempo que a região não tem um representante, eu diria assim, do setor, da categoria, um representante de fato que venha, que seja empreendedor do comércio, do serviço, da indústria. Dá para levar toda essa experiência que você teve e acumulou aí, não só na associação, mas também todo o teu trabalho de quase 30 anos no mundo de eventos, para Brasília, para apresentar projetos, para defender propostas, para trazer emendas parlamentares, enfim, o que é que você pensa fazer em Brasília se você vier a ser eleito? É boa pergunta, Joaquim. Eu acho que todo esse know-how que a gente teve de uma vida, não só dividida, né, entre a área empreendedora e a administração pública, né, eu acho que isso realmente fortalece, nos credencia a poder representar aí o grande ABC no Congresso Nacional.
A gente tem várias pautas na área de desenvolvimento, né? Meu foco realmente é desenvolvimento. Eu estudei desenvolvimento econômico, né? Eu fui formado pela USP em marketing de varejo e fiz MBA em gestão de cidades, com especialidade em pequenas e médias empresas. E a pequena e média empresa hoje, ela é que move realmente o país hoje. 85% das empresas hoje no Brasil são pequenas e médias empresas. Então, esse empreendedor, são essas pessoas que eu quero representar, entendeu? Que eu quero poder ajudar, trazer emenda, fazer com que a gente possa criar um ambiente mais favorável para os negócios. E aí, quando a gente fala de negócio, a gente não está falando só do dono da empresa, do pequeno empresário, porque quando a gente fala empresário de uma maneira geral, a gente imagina um cara que fica atrás da mesa e as coisas acontecem sozinho. Não, o empresário, quando a gente está falando de empresário, estou falando pequeno empresário, que de repente é só ele a empresa. Ele é o prestador de serviço, ele é o profissional liberal, às vezes tem um, dois, três funcionários. Então, nós precisamos realmente criar um ambiente de uma forma mais desburocratizada, trabalhar na questão tributária. Eu acho muito importante, a gente tem uma carga altíssima tributária no país, efeito cascata. Então, a gente paga imposto sobre imposto o tempo todo. Então, realmente, a gente tem. Se a gente consegue desonerar essa questão fiscal, tributária do empresário, ele tem condição de investir ou na sua empresa ou a pagar melhor o seu colaborador. Né? Então, o custo do Brasil ele é muito alto. Então, essa é uma das bandeiras. Né? A outra bandeira que a gente vai trabalhar é no setor de eventos, que da entidade que a gente representa também no Estado de São Paulo, que é a APECA, Associação dos Profissionais de Evento, Cultura e Assessoria do Estado de São Paulo, onde eu tenho promovido vários encontros em várias regiões do Estado, né? E que também precisam realmente de um representante. Né? E aí a gente está se colocando realmente à disposição com uma bagagem, como você falou, na área de eventos e empreendedor, quase 30 anos, e também na área pública. Verdade, tem que lembrar que você foi secretário de Desenvolvimento Econômico, aliás, teve uma brilhante gestão nessa pasta, né? Aí em São Caetano do Sul, eu lembro bem, nós conversamos várias vezes na sua época de secretário. Mas, aí, voltando agora, você está no PSD, deixa bem claro que é o Partido Social Democrata, né? Isso. Eu recebi o convite, né, de um grande mentor, né, para mim, a maior autoridade que tem hoje, quando a gente fala da pequena e média empresa, que é o Guilherme Afif Domingos. Né? Então, eu recebi esse convite. A minha última eleição que eu disputei há 10 anos atrás foi pelo PSD também, né? Foi pelo PSD, que é um partido que a gente tem como líder maior o Gilberto Kassab, né? O ex-ministro. Que é um grande articulador, que é um grande visionário, foi ministro da Ciência e Tecnologia também no passado, enfim. Então, eu estou com esse grupo realmente é para poder levar essas bandeiras aí do liberalismo, né? De uma maneira geral. Né? Então, não existe um país forte se você não tiver uma economia forte. É verdade. Não, eu até perguntei exatamente disso, porque eu tive a honra, né? A vantagem de você ter cabelos brancos e ter uma certa idade é que você teve vivido. Eu acompanhei de perto, por exemplo, a candidatura do Guilherme Afif Domingos à presidência da República em 1989, que, aliás, um dos coordenadores, e que era quem tratava com a imprensa, era um menino chamado Gilberto Kassab. Eu tive vários contatos com ele, né? E naquela época eu já percebi, falei, esse menino tem futuro, porque ele é muito hábil, muito inteligente. E o que eu vejo de legal nessa tua relação com o Afif é que o Afif ele está acima dessas questões que ficam atrapalhando o Brasil, na minha forma de entender, não sei se você pensa assim, dessa polarização. O Afif consegue transitar e conversar com todas as áreas. Ele teve bons relacionamentos em governos anteriores, tem bom relacionamento no governo atual, sem significar isso a política do tomar lá da cá. Não. Porque ele é um verdadeiro defensor da livre iniciativa, do pequeno e médio empresário. A gente sabe do trabalho fantástico do Sebrae, trabalho fantástico dessas entidades. E eu vejo, você também vai para essa linha, ou seja, servir ao Brasil, independentemente dessa questão ideológica que fica atrapalhando a economia, é isso?
A política é diálogo, né? A política você não se faz com fígado, né? Você se faz com conversa, com propostas, com negociação. Negociação no bom sentido, tá? Negociação de emendas, de projeto, né? Então, você, eu admiro muito essa linha que o Afif tomou. Outro dia eu falei, eu tive com ele essa semana, inclusive, na Associação Comercial de São Paulo, e estávamos lembrando de uma live que nós fizemos durante a pandemia, e aonde eu falei justamente de uma frase que ele fez quando ele foi questionado sobre quando ele assumiu o ministério da pequena e média empresa. E perguntaram, pô, você mudou de lado, Afif? Ele falou, não, não mudei de lado, meu lado continua sendo a pequena e média empresa. Né? Então, ele tem uma causa. Né? E isso que sobressai a questão política, partidária, ideológica, né? É uma causa. E eu vou por essa linha também. Né? Eu vou por essa linha, como eu te falei, a vida ela é feita de exemplos, e o Guilherme Afif é um grande exemplo para mim. Legal. E são ações como essas que você adotou aí à frente da Assisques. Outro dia eu estava até comentando que a gente conseguiu uma retomada do desenvolvimento econômico nesse último ano, principalmente, que eu vou ser sincero, eu não imaginava que fosse possível. Só alguém muito otimista, mas daqueles otimistas mesmo, podiam... imaginar que se conseguisse. Então, hoje você vai... Outro dia eu estava passeando aí pelo shopping e vi um restaurante com fila de espera na porta. Fazia muito tempo que eu não via isso. Às vezes, você precisa de um determinado tipo de serviço e você procura um prestador de serviço, ele fala assim, poxa vida, não vou poder te atender porque eu estou com uma série de encomendas prontas aqui. Quer dizer, a gente tá, ainda tem muito que caminhar. Mas a gente, graças a ações como essas, é o que você falou, quando a gente fala em pequena e média empresa, a gente tem que lembrar que as associações comerciais municipais, e você mostrou bem que a Assisques foi a que mais cresceu nesse último período, aí, 25%, elas são uma espécie de micro e pequena empresa do mundo, da organização corporativa, né? Muito bacana, realmente. A gente está voltando à normalidade, apesar de ter ainda o risco iminente ainda da volta, né, do Covid forte. Quer dizer, a Covid nunca saiu, né? A pandemia ela existe ainda, mas agora com a vacina de forma muito bem controlada, né? Ontem eu tive conversando com especialistas da área e os casos que nós temos hoje graves nos hospitais se referem às pessoas que não tomaram vacina, não tomaram a vacina ou não tomaram a quantidade correta, né? Então, não estão imunizadas. Então, a princípio, nós estamos ainda com controle sobre essa pandemia. E com isso, realmente, estimula que as pessoas comecem a sair de casa, né? As pessoas, os eventos, principalmente, voltando com uma força muito grande, né, que é o setor também que eu represento, porque as pessoas elas sentiram a carência. Qual foi a maior perca, lógico, além das vidas e tudo mais, mas que as pessoas tiveram? Não foi o consumo, foi o encontro, foi a convivência familiar. Então, os restaurantes, as pessoas realmente estão saindo, elas estão tentando recuperar esse tempo perdido, vamos dizer assim. Então, as pessoas estão na foi realmente para sair. Então, é uma alegria muito grande ver os restaurantes lotados. Né? Agora, a gente tem alguns desafios ainda, né, a vencer. Um deles é a própria inflação, né, a inflação que uma série de fatores, né, contribuiu para isso, né, infelizmente. Então, eu acho que o governo federal vai ter que arrumar uma forma, mas logo as coisas também se ajustam, né? Essa é a euforia do consumo que faz com que o preço suba. Correto. Olha, Leone, eu ficaria aqui mais umas 3 horas batendo papo, mas acho que a gente vai voltar a falar mais vezes durante essa tua caminhada aí. Se tiver alguma coisa que queira falar que eu não perguntei, fique à vontade para colocar aí. Eu vou aguardar, nós vamos aguardar as convenções, como eu te falei, eu sou pré-candidato, né? Sou pré-candidato, as convenções elas acontecem de final de julho a início de agosto. Eleição mesmo a partir da segunda quinzena de agosto, uma eleição muito curta, de 45 dias apenas, aproximado. Então, é muito curto realmente, né? Mas eu quero realmente te agradecer, né? Eu acredito que dá para fazer política de uma forma diferente, né? De uma forma com propostas, né? Atraindo pessoas que compartilham do mesmo sentimento, do mesmo pensamento. É com essas pessoas que eu quero fazer campanha. Né? Vamos trabalhar muito forte a questão da região do Grande ABC, né? Entre outras pautas, a área do desenvolvimento econômico, que é o grande mote, mas a gente não vai deixar de falar de cultura, a gente não vai deixar de falar de habitação,
né, que é um problema social que nós temos aqui na região, né? Então, eu acho que a gente sai muito fortalecido dessa empreitada. E obrigado mais uma vez aí pela oportunidade de sempre. Eu que agradeço. Eu não tenho nenhuma dúvida de que a gente sai fortalecido disso e te desejo sucesso, porque o teu sucesso vai ser o sucesso da região, vai ser o sucesso do Estado de São Paulo, vai ser o sucesso do Brasil, e é isso que a gente precisa. Sucesso aí, até uma próxima entrevista, Leone. Obrigado, Joaquim. Obrigado mais uma vez. Valeu, Alessandro Leone, pré-candidato a deputado federal, falou com vocês. Inovador modelo de política habitacional desde 2017. Mas nos últimos tempos ele tem se mostrado, aliás, tem mostrado os seus verdadeiros resultados, que é um trabalho que não se faz do dia para a noite. Por isso eu tenho a honra e a satisfação de conversar nesse bloco com o Rafael da Rosa, que é o secretário de Habitação e Regularização Fundiária de Santo André. Primeiro, Rafael, muito obrigado por me conceder o prazer dessa entrevista. Imagina. Boa tarde, Joaquim. Boa tarde, telespectadores do Joaquim. Fico eu feliz aqui pela oportunidade de falar com você. Pessoa muito bem reconhecida, valorizada no seu meio, né? Então, muito, muito prazer falar para o seu canal, para o seu público. Legal. Secretário, eu tenho notado, eu que vivo em Santo André, não nasci aqui, mas vim para cá em 1981, ou seja, já faz 41 anos. E acompanho... Minha idade. Então, você estava nascendo, eu estava chegando aqui em Santo André. E eu acompanho a luta para a gente ter uma política habitacional eficiente, responsável, com essa responsabilidade social. E confesso, nesses últimos 41 anos, eu não tinha assistido tal desenvolvimento como eu vejo agora. Não estou jogando confete nem lua, mas é o resultado de uma política pública, que é isso que a gente cobra sempre dos governantes, né? Desde a sua pasta, quando começou lá com o Marangoni, que era o titular, você sempre trabalhando junto com ele, a tua atuação no Estado de São Paulo e a vinda para cá. Mas a gente sabe que há muito ainda a ser feito, a ser desenvolvido. Eu perguntaria, até fazendo um trocadilho com a questão da habitação, a política de habitação de Santo André tem um teto? Olha, primeiro, obrigado pelo reconhecimento, Joaquim. A gente, como gestor público, a gente fica muito feliz quando a sociedade civil, né, jornalistas sérios como você, reconhece um trabalho que, como você falou, que ele não é fácil de se fazer, porque ele demora um bom tempo, ainda mais na nossa área da habitação, para ele surtir o efeito, né, que é, de fato, a entrega para o povo na ponta, que é o que o povo, a população mais precisa. Eu vou até fazer um rápido histórico aí para você, né, para os seus telespectadores, e chegando na questão do teto, talvez já respondendo a parte final, que é o teto. Nosso objetivo como teto é, literalmente, ajudar as 38 mil famílias hoje que nós temos cadastradas no nosso sistema habitacional totalmente online, a ter uma opção de moradia. Esse acho que deve ser o foco, o objetivo principal, né, dos secretários municipais de habitação que passarão após eu sair daqui um dia, dos prefeitos municipais aí que serão os próximos após a gestão do nosso prefeito Paulo Serra, fim da em 2024, e esse deve ser nosso teto, né? Então, fazendo um rápido e breve histórico, a gente começou com o nosso prefeito Paulo Serra, a gestão aqui da Secretaria de Habitação, em 2017.
Na época, como você falou, eu era o diretor de habitação, né, do secretário Fernando Maragoni, que é o secretário de habitação do nosso prefeito Paulo Serra. E graças a Deus a gente já tinha uma parceria boa com o nosso secretário de habitação do estado de São Paulo, que na época era o Rodrigo Garcia, né, que hoje é nosso governador do estado de São Paulo. E com todo o apoio e liberdade que o prefeito Paulo Serra nos deu de procurar alternativas habitacionais e de resolução no curto, médio prazo da entrega para a população, né, de habitação, urbanização, regularização fundiária, a gente foi buscar alternativas com quem conhece do assunto e que quem já tinha praticado, e frente ao que eu, o Marangoni, o Paulo Serra, né, havíamos pensado em como, de prático, a resolver algo de curto, médio prazo, né? Então, a gente estudou muito a PPP habitacional que o Rodrigo Garcia fez lá no estado de São Paulo, né? Marangoni e eu fomos inúmeras vezes, até antes mesmo a gente assumir a gestão em 2017, porque ele já era secretário de habitação do estado, né? Então fizemos alguns cursinhos que a gente fala com ele lá no estado antes. E aí, quando a gente entrou em Santo André, em 2017, né, o prefeito Paulo Serra se deparou, infelizmente, com uma dívida muito grande do antigo gestor, né, o antigo gestor público, né? Então, nós não tínhamos recursos financeiros para se produzir moradia. E pensamos o que que a gente deveria fazer, né? Ou ficar literalmente chorando e esperando um dia a economia melhorar, ou, né, pensar em alternativas para que a gente utilizasse o que a gente tinha, o que a gente tem como poder público municipal, para que a gente pudesse, de fato, atender as famílias de baixa renda, de 0 a 3, salários mínimos de 3, 6 salários, um curto prazo menor. E foi o que a gente, né, Paulo Serra, Fernando Marangoni e eu pensamos na época: pô, o que que a prefeitura tem à sua disposição? Primeiro, né, leis municipais que muitas vezes não ajudam, não fomentam habitação de interesse social, para que o privado venha e faça essa construção pelo privado. Então, foi uma das questões que a gente verificou e viu que era algo a ser melhorado. A segunda, né, a gestão do nossa demanda habitacional. Porque quando nós entramos aqui em 2017, tinha mais de 60 e poucos mil cadastros em papel de pão, né? Cadastros que estavam empilheirados em caixas aqui na nossa Secretaria de Habitação, que foi feito, na nossa opinião, de uma forma errada, sem um critério, né, que deveria ser seguido pelo programa, na época, o Minha Casa Minha Vida, hoje o programa Verde e Amarelo, que você tem questões mínimas que você deve ter, como, por exemplo, CPF. Tinha muita gente aqui cadastrada que nem CPF tinha, Fica né? difícil, né? Então, assim, aí a gente se deparou com esse outro problema: melhorar a gestão, né, da demanda. E a outra questão são os terrenos municipais. Então, a gente viu essas três principais itens aí como algo que o poder público municipal poderia fazer. Então, primeira, recordando, melhorar as suas leis municipais para que o privado tenha interesse em construir habitação na nossa cidade. Segundo, melhorar a nossa gestão, né, da demanda, nossa demanda habitacional junto com os moradores, não mais em papel de pão, não mais em papel, né, e sim de uma forma eletrônica, até porque nós estamos em, né, 2020, 2020, na época 2017, mas já estamos, né, hoje tinha muita tecnologia disponível para isso, né? E a terceira questão, arrumar os terrenos públicos municipais, desde ajustar suas matrículas, verificar quais terrenos a gente poderia ofertar para a produção habitacional de interesse social. E aí foi que nós fizemos, né? Não é fácil, como você falou, mas começamos esse processo em 2017 com toda a diretriz e liberdade que nosso prefeito Paulo Serra nos deu, e começamos a trabalhar. Fizemos audiências públicas, então, pelo primeiro item, ajustar nossa lei municipal. E aí ficamos em 2017, 18, verificando a melhor lei municipal para a gente implantar aqui na nossa cidade. Conversamos com toda o leque da sociedade civil, desde os construtores, na figura da Abrainc, do Sinduscom. Conversamos com a sociedade civil, conversamos, né, desde a gente fazer plenárias, fazer audiências públicas nas comunidades, né, de falar em fóruns, falar no conselho municipais, tanto de habitação quanto de políticas urbanas. Então, fizemos em 2017 e 2018 várias conversas para que a gente pudesse, em 2019, aprovar a lei hoje em vigência de Santo André, que, na nossa opinião, é uma das leis mais atrativas do estado de São Paulo.
Eu falo, né, para mim, acho que deve ser a primeira ou a segunda lei mais atrativa do estado de São Paulo, e não sou eu falando, né, os construtores, os maiores do país me falam isso, né, MRV, Cury, Tenda, Encamp, né, que estão aqui na nossa cidade, e como elas constroem em outras cidades do nosso estado, elas falam que a nossa lei é muito boa e está muito boa. E aí foi que nós fizemos em 2017 e 2018, em 2019, graças ao nosso prefeito Paulo Serra e com total apoio dos nossos vereadores, nós aprovamos a Lei 10.191 de 2019, a Lei de HIS, de Habitação de Interesse Social, que de fato mudou a cara da nossa cidade em atração do privado para construir habitação de interesse social. E essa lei nós escalonamos, né, incentivos municipais, incentivos fiscais, que é o que permite o poder público municipal, para que a empresa privada pensasse o que, que ela vem e queira fazer na nossa cidade. Então, por exemplo, quando ela vem e opta por fazer uma habitação de interesse social, ela tem duas modalidades. Ela optar pelo HIS1, que a gente chama HIS1 para famílias de 0 a 3 salários mínimos. Na minha opinião, geralmente uma família de até 3 salários mínimos compra um apartamento aí de 180, no máximo 190 mil, então seria 190 mil para baixo. E o nosso HIS2 de 3 a 6 salários mínimos, que aí são apartamentos de 180, 190, até seus 250, 260 mil reais. E quando ela opta, o construtor, pelo HIS1, ele tem subsídios muito fortes, né, que faz com que o empresário repense em construir nossa cidade, porque ele diminui o custo. Então, a gente isenta ele do IPTU durante a obra dele, a gente isenta ele do ISS da obra, a gente isenta ele de outorga onerosa, de EIVE. Não é para que ele ganhe mais dinheiro com isso, Joaquim. É para que ele, de fato, pegue todos esses custos que são do município, né, em tributos, impostos, e diminua o valor da unidade habitacional. Né? Então, nós pensamos meio que o óbvio, né? O prefeito Paulo Serra, o Marangoni e eu, né, pensamos o óbvio, já que a gente não tem recurso público, já que, infelizmente, na época, o governo federal já estava fechando a torneirinha, que não ia mais dar dinheiro para a produção habitacional, né? Já que é difícil os municípios construírem com recurso próprio a habitação de interesse social, nós pensamos no óbvio. Vamos estimular o privado para que ele faça o que o poder público municipal, infelizmente, não tem mais a capacidade financeira de se fazer, que é construir habitação para quem mais precisa. Verdade. Então, nós tiramos as amarras municipais, né, Joaquim? É exatamente isso que eu queria falar, porque normalmente, quando você fala da parceria público-privada, como você fala desse entrosamento do poder público com a iniciativa privada, sempre tem aquelas vozes que demonizam, achando que a indústria, a iniciativa privada, ela só visa o lucro. É óbvio que ela visa o lucro. E ela tem que lucrar, porque senão ela não vai se manter também no mercado. E não é nenhum pecado ter lucro. Agora, vocês conseguiram, de uma forma, isso que eu ia falar, eu lembro até de ter participado de uma das entregas de apartamentos em que você destacava. Me permite chamá-lo de você, né? Porque você não pode ser, você fica bravo comigo. Você destacava o seguinte, gente, vocês estão pagando aqui menos ou exatamente aquilo que vocês pagavam de aluguel por um imóvel bastante inferior. Então, quer dizer, as pessoas estão podendo, e graças a esses incentivos, a essa redução do custo, hoje, comprar o seu imóvel, tudo bem, vai pagar em 30 anos, é em 30 anos, mas essa é o melhor investimento que se pode ter. Eu sempre falo para todo mundo, a primeira coisa que o cidadão deve pensar é o seguinte, eu quero ter uma casa. Porque se eu tiver a casa, eu estou garantido um lugar para eu morar o resto da vida e ninguém vai me tirar mais daqui. E o resto eu vou brigar para conquistar aos poucos. É exatamente, mais ou menos, o âmago da questão dessa lei foi isso. Hoje, uma prestação aí de um imóvel desses aí tá na faixa o quê, de R$ 900, alguma coisa assim. E é geralmente o aluguel que eles pagam muitas vezes na periferia, na favela, na comunidade. Né? Então, a gente pensou muito porque para nós hoje é um óbvio, né? E na época que nós formulamos isso, né, em 2017, 2018, para chegar na lei em 2019, para nós era o óbvio. E hoje se torna mais óbvio ainda, Joaquim, porque as maiores construtoras do país, aquelas listadas na Bolsa, que são empresas seríssimas, como eu você falei... Você citou aí delas, a MRV, né? Que é uma das maiores do mundo, inclusive, né? Ela é a maior do país, ela é a maior da América Latina, ela é a terceira maior do mundo em produção habitacional. Certo. Então, essas empresas não construem na nossa cidade há anos. Graças à nossa gestão, graças à gestão do nosso prefeito Paulo Serra, elas voltaram para a nossa cidade, gerando emprego, gerando desenvolvimento de renda,
imagina os empregos informais que elas geram, além dos formais da construção civil, né? Tem empresas aqui que já compraram 4 ou 5 terrenos que querem construir 5, 6 mil habitações, Joaquim. Verdade. Que não, até, até agora foram entregues quantas unidades, Rafael? Olha, que a gente tem previsão de entrega ou que a gente já entregou? Não, que já entregou, que já entregou. Nós já entregamos um número bastante grande, assim, acima de 3 mil, considerando com a iniciativa privada, né? E temos com muitas obras, com muitas empreendimentos em aprovação, mais uns 5 mil em aprovação, né? Fora aqueles que já estão quase em processo de entrada de documento para aprovação. Né, eu coloquei como meta para a nossa equipe, né, que eu passei para o nosso prefeito Paulo Serra, acredito eu, junto com a iniciativa pública, nos terrenos públicos nossos, que a gente fez também quase 3 mil chamamentos públicos, a gente fez 10 chamamentos que representam 3 mil unidades de habitações em terrenos públicos, tanto para a faixa 1 quanto para a faixa 1 e 2, que a gente fala, tanto com a demanda aberta quanto fechada, com a iniciativa privada, eu acredito que a gente supera o número de 10 mil habitações. Lógico que com a iniciativa privada eu não controlo muitas vezes o prazo, Joaquim, porque ela depende do investimento que é dela, quando ela quer vender, quando ela quer colocar no mercado para vender. Mas em aprovação, nós somos hoje uma das prefeituras em proporcionar o número de habitantes. A gente acha que é a prefeitura do Estado de São Paulo e do Brasil, talvez com mais habitação em aprovação do Estado de São Paulo e do Brasil, frente a essa política pública que nós criamos. Então, volto lá, a gente ajustou muito a questão principal, que é nossas leis municipais, né? As questões municipais de tributos, incentivos municipais. Para você ter uma ideia, quando a gente fala que não é só de tributos, eu vou dar exemplo também que a gente mexeu algo que é muito importante para o privado, para ele pensar em investir na nossa cidade no terreno, é dar gabarito para ele, dar poder para ele poder construir para cima, porque muitas vezes o terreno na nossa região metropolitana não é caro, então não dá para um construtor muitas vezes vir para a nossa cidade construir apartamentos por 200 mil reais e só construir aqueles térreos mais 4 que antigamente se fazia, porque como o terreno é caro, para ele fechar a conta, parar de pé sua conta, ele precisa adensar para cima, para o lado não cabe. E o adensar para cima, os municípios eles precisam tirar suas amarras de gabarito. Então, que eu quero dar exemplo prático, né, para o seu ouvinte, para o telespectador, talvez um pouco mais leigo no assunto habitacional de construção. Tinha locais na nossa cidade que se podia construir somente 4 andares, 11 andares, 16 andares. E o terreno, o privado ele faz a conta, pô, quantas unidades eu consigo fazer naquele terreno? Pô, mas 4 andares dá para eu fazer 30 apartamentos. Não para de pé, não consigo comprar o terreno do terrenista, não consigo investir o meu dinheiro, ter o meu risco e ainda ter algum lucro. Sim. Então, o que nós fizemos somente para habitação de interesse social? Isso o prefeito Paulo Serra acertou também muito, de comprar essa boa briga com a gente, e os vereadores, graças a Deus, nos aprovaram por unanimidade. Você tem uma ideia, dos 21 vereadores, 20 aprovaram a nossa lei e um só se absteve. Né? E que foi a gente, para a habitação de interesse social, a gente poder extrapolar o gabarito. Então, aqueles locais que eram 4 andares, para habitação de interesse social, lógico, tem algumas localidades que não, mas aí tem nosso plano de gabarito aqui para HIS, para habitação de interesse social, pode-se construir até 21 andares. Então, olha o que fez com terrenos antes que não eram vistos pelo mercado privado. Então, pô, aquele terreno só vou poder construir 4 andares? Não para de pé minha conta? Não, agora tem uma lei municipal de Santo André que pode construir até 21 andares. Então, entre esses faz parte aquele que eu fui assistir à inauguração, que foi da João do Sim, ele está tá nisso aí. Também, ele tinha gabarito menor, e aquele a gente pôde deixar ele chegar um pouco no gabarito um pouco maior. Né? Tem casos que era lá na Vila Luzita, que é uma região que a gente quer que muitas tenha oferta de moradia naquela região, muitas localidades lá não podiam construir mais que 4 andares. Agora nós temos aqui um empreendedor querendo construir quase 1000 habitações, um terreno lá próximo, né, lá da Vila Luzita, porque o gabarito a gente deixou ele chegar a 21. Né? Então muda o cenário, porque muitas vezes a gente ficava muito indignado também, Joaquim, que não tinha oferta habitacional para o morador pensar em comprar. Sim. O morador querer comprar ou não é decisão do morador, mas pelo menos ele tem que ter oferta. Claro, Ele não tem oferta, ele não tem nem opção de compra. Né? Então, deixa eu te perguntar outra coisa. Para quem pegou um arquivo de cadastro de pessoas no papel de pão,
e revolucionou esse setor. Eu queria saber qual foi a técnica, eu gosto muito de tecnologia, e vocês implantaram uma plataforma digital que também eu reputo tenha sido fundamental nesse processo. Fala um pouquinho da decisão de implantar essa plataforma digital aí. Que é o segundo item, né? Eu falei do primeiro item, agora eu vou falar do segundo item, que aí até, como eu, né, em 2019 o Marangoni foi convidado para ir para o Estado como secretário de Estado, e eu fui com ele como chefe de gabinete dele, a gente conheceu muitos secretários municipais de habitação. E aí muitos secretários municipais de habitação nos perguntavam, pô, deixa eu implantar o modelo que vocês fizeram em Santo André no meu município, que está dando muito certo, a gente sabe que está dando muito certo lá. Falei, olha, gente, secretários municipais, não é só mudar a lei de dando incentivo, dando gabarito, você também tem que fazer as outras questões. Então, o que são as outras questões? O item 2, você tem que melhorar a sua demanda, a qualificar a sua demanda, organizar a sua demanda. Porque o privado, quando você faz o privado usar a sua demanda, o privado já desconfia. Ah, mas as prefeituras não têm nada organizado, é tudo papel de pão. Os moradores, ninguém passa na análise de crédito da Caixa. Então, eu falo, vocês têm que fazer a outra parte. Então, o que nós fizemos? Na época, né, e eu gosto de tecnologia, eu era diretor de habitação, eu tinha aqui dois meninos meus, né, que um auxiliar administrativo de TI e um outro menino que desenvolvia bastante questão própria aí de tecnologia, e a gente começou a fazer um sisteminha interno próprio. Depois, teve uma abertura na gestão 2019-20 do prefeito, na época, de um PitGov, que é fazer com que empresas privadas se interessem em resolver problemas do poder público. E a gente deu todas as características necessárias para se produzir um sistema habitacional do nosso jeito, e veio uma empresa privada, veio um interessado e formulou esse software de acordo com as nossas características, de acordo com o que o nosso prefeito Paulo Serra, na época Marangoni, eu pensamos como um sistema habitacional ideal. E aí se desenvolveu a nosso jeito de sistema habitacional ideal. Eu, Joaquim, se me permite ser bem, talvez uma terminologia mais simples para o nosso telespectador entender esse sistema. Esse sistema nada mais é do que a gente ter o privado que oferta a sua moradia por esse sistema. Então, quando a gente dá um alvará para ele, ele é obrigado a colocar todas as informações quando é HIS, somente quando é habitação de interesse social. Ele é obrigado a colocar todo o seu empreendimento, a quantidade, as informações do seu empreendimento nesse sistema nosso, né, porque está na lei de habitação de interesse social do município que a demanda é do poder público. Quando é 0 a 3, 100%, quando é 3 a 6, aí tem um tempo, né? E aí a gente faz o privado inserir, e o poder público também, quando a gente faz o terreno nosso, também a gente tem que inserir todas as informações daquele empreendimento lá. O munícipe, em paralelo, se cadastra, então o privado se faz o seu cadastro do seu empreendimento lá, após um alvará. O munícipe, previamente cadastrado ou depois de se cadastrar, ele verifica se ele tem interesse naquele empreendimento, o munícipe, de acordo com aquela regra. Ah, eu ganho dois salários mínimos? Pô, deixa eu ver se tem algum empreendimento de 0 a 3 salários mínimos disponível. Ah, não, eu ganho 4 salários mínimos? Deixa eu ver se tem algum empreendimento de 3 a 6 salários mínimos disponível. O munícipe, tendo interesse naquele empreendimento, eu brinco que dá um match. Eu brinco, é o Tinder da habitação. Desculpa a terminologia que eu falei. Eu vejo meio como o Tinder da habitação, porque os dois têm que se interessar por esse empreendimento, né? O privado, quando é para o seu terreno privado, e o munícipe que tem um interesse, eles vão pelo sistema, tudo eletrônico, o munícipe fala, ah, eu tenho interesse. Aí a gente, através de um termo de compromisso que eu assino, que passa aqui pelo meu jurídico, que as empresas privadas se responsabilizam pela informação lá inserida, de acordo com a lei de acesso à informação hoje vigente no nosso país, a gente disponibiliza para o privado, aquelas pessoas que têm interesse de comprar aquele empreendimento. E aí o privado começa a falar direto com o munícipe. Olha, aqui o meu empreendimento, você tem que pagar, vai, R$190 mil no apartamento, eu fazendo análise de crédito do seu, da sua renda, você consegue numa Caixa Econômica Federal, através do programa Verde Amarelo de Vigência, você consegue financiar 70%, 80%,
com o subsídio do governo federal, você tem mais 10 mil de subsídio, vai faltar 20, 30 mil para você comprar seu apartamento. Você tem um fundo de garantia? Você tem uma poupançazinha? Ah, quando é 0 a 3 salários mínimos, você consegue um subsídio do Estado? Porque aí o Marangoni lá no Estado fez uma política pública muito boa, eu ajudei ele quando eu estava lá, que chama o Casa Paulista Apoio. Quando é até 3 salários mínimos, a Secretaria de Habitação do Estado de São Paulo, na figura do governo do Estado de São Paulo, ele pode dar um cheque, subsídio também para o morador, somente quando é 0 a 3 salários mínimos, para diminuir a entrada que muitas vezes o munícipe tem que dar. Então, esse sistema nosso, voltando no sistema, Joaquim, é o Tinder da habitação, é Sim. dar o match. Né? Muitas vezes o que a gente tem que ajudar as famílias, aí a gente fez uma cartilha de habitação que eu posso disponibilizar para você via WhatsApp, depois até para você disponibilizar para os seus telespectadores, é que eles têm que ter as suas contas em dia, porque quem vai emprestar 70%, 80% do dinheiro daquele apartamento é a Caixa Econômica Federal. E a Caixa Econômica Federal, outro banco, se for o caso, ela verifica a sua renda. Pô, se você está com o nome sujo, muitas vezes a Caixa não quer emprestar para você 100, 120, 150 mil reais para comprar o apartamento. Ah, você já tem outras dívidas, também a Caixa talvez não empreste. Então, a gente também fez essa cartilha para ajudar os moradores a eles se prepararem antes de ir tentar tomar o crédito em alguma instituição bancária financeira. Tá? Então, o segundo a questão é o sistema. E esse sistema é muito bom. A gente fala com os municípios via chat. Me passa essa cartilha que eu vou colocar à disposição dos telespectadores também. Rafael, eu ficaria aqui mais umas 2 horas falando, tem muito assunto para falar. A gente tem bastante conteúdo para falar. O tempo é curto. Eu só queria, além da questão da habitação, um outro trabalho fundamental que vocês fizeram, e eu lembro de ter conversado sobre isso com o Marangoni na primeira reunião que houve para falar de regularização fundiária, porque eu acompanho a história, por exemplo, do Centreville desde 1982, desde a época em que houve a ocupação. E eu sempre conto essa história, que eu fui lá com o então candidato a governador do Estado de São Paulo, André Franco Montoro, que era senador, e o Montoro lá no Centreville disse, não, nós vamos resolver esse problema aqui no meu governo. Isso era 1982. Passou o Montoro, passou o Quercia, passou o Fleury, passaram todos os governos do Geraldo Alckmin, do Serra, e só foi resolvido agora por essa ação. Essa preocupação com a regularização fundiária, que é vital e que vocês continuam fazendo, dá um resumo para ela, a gente tem 5 minutos para encerrar, para a gente mostrar a importância disso para a sociedade de uma forma, não é só para aquele cidadão que mora ali, que tem o seu registro, que tem a sua posse definitiva, é para a sociedade como um todo, porque isso beneficia toda a cidade. Fala sobre isso. E como você falou, desde 82, desde o Montoro, chegou, graças a Deus, quem resolveu, aí eu posso falar com muita propriedade e alegria, né? Então, quem conseguiu resolver isso, eu vejo 3 nomes, né? Nosso prefeito Paulo Serra, o Fernando Marangoni e o Rodrigo Garcia, né? Foram 3 pessoas fundamentais, nosso prefeito Paulo Serra, o Fernando Marangoni, tanto em Santo André, quando ele era secretário, e depois ele foi para a Secretaria de Habitação de São Paulo e também, de maneira outra, ajudou porque ele gerenciava junto à CDHU, que Sim. era um terreno né, junto. E nosso Rodrigo Garcia, que na época era secretário de Habitação do Estado e depois governador, que também deu todo o apoio para isso. Então, essas 3 pessoas foram fundamentais para a resolução do Centreville, Joaquim, porque o munícipe, né, ele tem que entender que quando tem político sério, e tem uma aliança política, não é muitas vezes nem aliança política, mas quando tem político sério em determinados locais, as coisas acontecem, porque eles querem fazer acontecer. Então, o prefeito Paulo Serra sempre quis fazer acontecer o Centreville, né, como o nosso amigo Fernando Marangoni do Estado de São Paulo e o Rodrigo Garcia. Então, a intenção deles de resolução foi muito grande, que traz para o morador, o que você estava perguntando, primeiro, a gente quando entrega a matrícula, Joaquim, a felicidade é a mesma de quando a gente entrega uma habitação. Porque muitas vezes a pessoa ela construiu aquela moradia que não tinha uma matrícula, uma escritura, com as suas próprias mãos. E ela ainda tinha o seu receio de um dia ela perder aquela moradia, né? E ela tinha aquela insegurança de talvez morrer, vir a falecer e não poder passar para os seus herdeiros, né?
ou quando ela quer vender a sua casa, ela tem que vender com um contrato de gaveta e não formal, como a gente vende um apartamento via cartório, né, etc. Então, a segurança para o morador, a alegria para o morador, quando a gente entrega uma matrícula, é a mesma alegria que a gente sente quando a gente entrega uma habitação nova, né? Porque para o morador, muitas vezes, é o único documento da vida que ele tem, né? Ele não tem outro bem, né? Então, a alegria para nós é muito grande. Quando a gente acompanha as entregas, né? Ou a gente faz as entregas, a nossa primeira-dama, Ana Carolina Serra, ela fala toda vez isso para mim, no palco com a gente, e ela tem nos ajudado muito no processo, mesmo ela sendo não da área da habitação, mas como ela se envolve muito com comunidade, faço aqui uma menção à nossa primeira-dama, viu, Joaquim, que ela sempre nos ajudou e muito nos processos de regularização fundiária, da produção habitacional, com envolvimento com as comunidades, porque posso falar que eu, como secretário de habitação, que cuida de mais de 170 comunidades da cidade, e ela, como ex-presidente do fundo, a gente se envolve muito em comunidades, então ela sempre me ajudou muito, faço aqui essa menção a ela também. Com toda a justiça, eu acompanho, ela está presente em todas as discussões. Ela ajuda a gente no processo. Nós vamos ter que voltar a falar mais vezes. Vamos falar só para falar, para ter a sua pergunta que você falou, quando o morador ele recebe para o poder público, a gente dá matrícula, ele tem a opção de, com a matrícula na mão, ele tomar um crédito junto a um banco para financiar a reforma da sua própria moradia. Sim. Porque ele agora tem um lastro. Então, ele gera muito desenvolvimento econômico na cidade porque ele pode tomar um crédito no banco. Ele pode fazer depois a regularização edilícia e averbar sua construção na matrícula e também vender mais facilmente, além de valorizar seu imóvel em uma média de 30%. Né? Então, são ganhos não só para o morador, são ganhos para a cidade e para a coletividade como um todo. Sem dúvida nenhuma. Secretário, me desculpe ter que encerrar, mas a gente vai voltar para falar mais vezes. Parabéns pelo trabalho. Tendo novidades, a gente está aqui para divulgar. Um grande abraço e sucesso aí, porque o teu sucesso é o sucesso de Santo André. Amém. Obrigado pela oportunidade. Fique com Deus, Joaquim. Obrigado. Rafael Della Rosa, secretário de Habitação e Regularização Fundiária de Santo André, falou com você. Muito bem, amigos telespectadores, amigas telespectadoras, caros internautas que nos acompanham também pelas redes sociais, o bloco Saúde do Homem, gravado neste Dia Mundial Sem Tabaco, vai abordar exatamente esse tema, a influência da nicotina na questão da urologia. Por isso eu tenho a honra e a satisfação de conversar com o professor Dr. Marcos Tobias Machado. Professor, muito obrigado por atender ao pedido da entrevista. É isso, Joaquim. Prazer muito grande estar aqui hoje. Ótimo. Eu estava até revendo, sabe que um programa Roda Viva da TV Cultura de mais de 25 anos, uma entrevista com o então governador do estado de São Paulo, Paulo Maluf, e vi vários jornalistas questionando, até de dedo em riste, o senhor proibiu o fumo nos restaurantes, o senhor proibiu o fumo em lugar fechado. O senhor não acha que o senhor é um ditador fazendo isso? Engraçado que ele falou assim, olha, daqui a 20 anos, como fala o Maluf, vocês vão reconhecer essas medidas, que não são da minha cabeça, são de médicos, de especialistas que recomendam. E, olha, independente da questão político-partidária, de gostar ou não gostar, acho que ele tinha razão quando apresentou essa medida, não, doutor Marcos? Ah, não tenha dúvida. Eu acho que muito do que ele fez foi acertado. Pode haver controvérsias aqui do que a gente pode estar falando sem nenhum cunho político.
Muitas das coisas que ele fez foram coisas acertadas, apesar de ser um indivíduo controverso. Mas nesta questão em particular, é o grande mal do planeta. É a grande toxina, é o álcool o fumo e o álcool. São as duas principais toxinas, né, que levam a doenças do ser humano, custo para a saúde pública altíssimo, custo para a pessoa altíssimo, piora da qualidade de vida, redução de sobrevivência. Então, eu acho que ele acertou muito com essa medida. Né? E mesmo porque o fumo passivo também aumenta o risco. Então, quer dizer, o indivíduo quer se intoxicar, não precisa intoxicar os outros. Correto. Né? Então, eu acho que hoje não tem dúvida. Eu assisti essa quando remostrou isso, anos depois, isso. E as perguntas, eu falo, jornalista, às vezes é feito só para ficar cutucando. Só para provocar, né? Não tem o mínimo bom senso. É só para provocar, mas por quê? Por que isso? Por que aquilo? Porque não sei quem defende que não deveria ser dessa maneira, e o direito do cidadão. Pois é. Então, assim, acima do direito do cidadão fica o bom senso, né? Na verdade, acima do direito do cidadão fica o direito do vizinho também. Né? De ser bem tratado, ser respeitado. Isso com barulho, com hábitos, com qualquer coisa. Hoje em dia a gente vê pessoal andando com som alto, né, e incomodando as pessoas que estão do lado. Mas as pessoas perderam um pouco o limite do que é respeitar o próximo. Né? E com relação ao tabaco e à urologia, tem uma relação direta. O tabaco tem uma relação direta com a aterosclerose, que é a formação de placas de ateroma nas artérias. Isso vai entupir diversas artérias do corpo. Né? Na parte da urologia, a principal artéria renal, levando à insuficiência renal, e as artérias penianas, levando à disfunção na ereção. Então, isso é bem claro na urologia. E, além disso, o aumento do risco de câncer, de alguns cânceres, né? Onde o carro-chefe são os cânceres do trato respiratório, né? O pulmonar e a laringe, e a cabeça e pescoço, mas na urologia nós temos o câncer renal e principalmente o câncer de bexiga. Né? O câncer de pênis também é um câncer que está ligado ao uso crônico do tabaco, mas é mais raro. Né? Mas o câncer de bexiga e o câncer renal são cânceres prevalentes e diretamente ligados ao hábito de fumar. Né? Para você ter ideia, a disfunção de ereção, que é uma coisa que preocupa muito o homem, o risco é 5 vezes maior, né? Dependendo da carga tabágica, né? Obviamente, de 3 a 5 vezes, mas pode chegar a 5 vezes maior se a carga de tabagismo for elevada, né? Acima de 1 maço por dia, por um período prolongado, vai levar esse risco elevado de disfunção vascular na ereção por conta do tabagismo. É uma coisa muito séria, né? Isso é uma coisa que a gente deve estar sempre falando, estar sempre lembrando, e obrigado aí por ter abordado esse assunto hoje. Não, muito legal. E olha, e não tem, você falou assim agora há pouco, sobre a partir de 1 maço por dia, mas acho que independente da quantidade, o fumo, a nicotina, ela vai acabar provocando, ou não, a quantidade ela piora. Não, ela é quantidade dependente. Eu disse, a partir de 1 maço por dia, 5 vezes o risco. O risco pode ser menor, né? Se tiver uma carga de tabagismo, o tempo também influencia. Tá? O tempo que você fuma, porque é um fator de exposição que vai lesionando o endotélio vascular. E aí essa lesão endotelial ou uma lesão proliferativa que causa, né, para o câncer, é tempo dependente. Então, assim, quanto mais tempo e quanto maior a carga, né, do tóxico, maior o efeito. Ah, então, você tem ideia que a coisa realmente... E outra, a pergunta que é comum as pessoas falarem, né? Você pergunta para um senhor com câncer de bexiga, normalmente a faixa etária é de 60, 60 e poucos anos, né? O senhor fuma? Não fumo. Ah, mas o senhor está com um tumor de bexiga? O senhor nunca fumou? Ah, fumei 20 anos, mas já parei uns 20.
Quer dizer, fumou por um tempo prolongado, parou há bastante tempo, só que aquele tempo que ele fumou não reduziu o risco dele. Sim. Na verdade, reduz o risco global, mas não reduziu a chance daquele indivíduo ter o câncer. Então, veja que é uma sequela que fica no genoma. Na verdade, o que acontece? A gente tem o genoma, genes que estão inativados e que passam a ser ativados através de gatilhos ambientais. Um deles é esse do câncer de bexiga, né, que pode ser atingido através de fumo, através de aminas aromáticas, tinta, etc., a exposição crônica desses indivíduos. E aí reverte o genoma. Você passa a ter um gene que estava desativado, passa a ser ativado. Então, é interessante isso, né? São fatores epigenéticos envolvidos também. Que a gente diz que não é parte do genoma original do indivíduo e passa a ser mutado e passa a ser do indivíduo, ele passa até para a herança dele depois. E ele não tinha esse gene. Né? E isso tem um pouco a ver também com a teoria do Darwin, né, da sobrevivência, do indivíduo que vai sobrevivendo, é o indivíduo mais adaptado, porque o meio ambiente vai mudando o genoma do indivíduo. E aquele genoma mutado que permite que o indivíduo sobreviva mais tempo, o indivíduo persiste e passa isso para a prole dele. Enquanto que não está adaptado, é eliminado do meio e acaba não transmitindo a genética favorável dele para frente. É super interessante esse assunto. Legal. E eu ouço muita gente falar assim, que faz uso de cigarro eletrônico, cigarrilha eletrônica, achando que ele faz menos mal. Tem alguma lógica isso? Não, nenhuma. Inclusive, saiu um estudo bastante recente mostrando que é extremamente tóxico. Tá? Tanto o narguilé quanto o Viper, né, que é esse cigarro eletrônico, tem uma quantidade de nicotina altíssima. Tá? E, além disso, pode agregar outras coisas. Né? Eles têm colocado canabinol também. Então, a quantidade de substâncias tóxicas é elevada. Foi proibido nos Estados Unidos por questão de saúde mesmo. Né? Toxicidade e muito pouco tempo de exposição. Jovens já com doença pulmonar crônica. Então, fica um alerta aqui para os jovens que essa não é a solução. Né? É bonito de ver aquela fumaça, eles gostam de ver aquilo, socializa tudo, mas é bastante tóxico para a saúde, não é recomendado. Tá ótimo. Professor, tem alguma coisa que você queira acrescentar? Hoje a gente fica por aqui, acho que o recado está dado, né? Eu acho que o recado é que o tabagismo deve ser abolido do planeta. Sim. Tá? E se abolir do planeta, provavelmente a economia para a humanidade vai ser muito grande, tanto do ponto de vista da saúde quanto do ponto de vista econômico. Tá? Então, acho que fica essa mensagem para as pessoas terem uma vida mais saudável e abolir o hábito do tabagismo. Maravilha. Professor, muito obrigado pela entrevista. Semana que vem tem mais Saúde do Homem. Até lá. Até lá, até mais. Até logo. Professor Dr. Marcos Tobias Machado, urologista da Uroproctor de São Caetano do Sul, falou com você. Nos últimos anos, São Bernardo mudou muito. Lembra das enchentes? O problema foi resolvido com a entrega do Piscinão do Passo, que, aliás, hoje virou espaço de lazer para toda a família. A construção de 4 novos viadutos trouxe mais mobilidade para a população. E falando em saúde, ganhamos um moderno hospital de urgência. E vem aí o Hospital da Mulher. São Bernardo parece outra cidade. E é resultado de um trabalho feito pensando nas pessoas. São Bernardo do Campo, Prefeitura de Entregas e Resultados. Um
gosta daquele vinho mais adocicado, que tem um sabor leve de dulçor ao fundo? Pois é, não estou falando de vinho de colheita tardia, não estou falando de vinho de sobremesa, não estou falando dos vinhos do Porto, que um dia a gente ainda vai falar nesse programa. Mas estou falando de vinho tinto, seco, que vai, ao mesmo tempo, trazer um certo dulçor ao seu paladar. É esse aqui, o reservado Sweet Red, como o próprio nome diz, é um vermelho docinho. Esse vinho chileno, reservado Concha y Toro, uma das maiores vinícolas do Chile, ele tem a qualidade do vinho que agrada a todos os paladares. Isso mesmo. E isso acontece porque ele é produzido com uvas de diferentes vinhedos do Vale Central, no Chile, que se caracterizam pela sua textura delicada e notas frutadas. Tem muito sabor de fruta nesse Red Sweet ou Sweet Red. Ele mexe com todos os sentidos de quem o prova, de quem o degusta. Tem uma cor que é meio puxado para o roxa, né, rubi, com reflexos de violeta. Aroma de notas florais, que se equilibram com ameixas, por exemplo, amoras, cerejas pretas. Fresco e equilibrado, ele é, como eu disse logo no começo, adocicado. Tem muita gente que gosta de vinho mais doce e ele foi feito pensando nesse paladar. Mas ao mesmo tempo, ele não é um vinho fraco não, porque ele é persistente na boca e fica ainda melhor se você deixar ele numa temperatura o mais baixo possível, ou seja, ele geladinho vai harmonizar com pratos fantásticos, por exemplo, com carne vermelha, com carne branca e também com massas. Pode pesquisar na internet, você vai achar os melhores preços aí na faixa de R$ 35,50, como eu achei, até R$ 43,00. Aqui, sabe quanto ele está? R$ 25,99 esse preço. Olha, só no Lima Bebidas você vai encontrar esse vinho, que com certeza vai te levar muita doçura na hora de degustar. Vila Histórica de Paranapiacaba, em Santo André, que, aliás, a partir deste sábado 28 de maio, passa a receber o roteiro turístico rodoviário. Mas esse é assunto para uma outra reportagem. Decidi abordar a língua tupi e não língua tupi-guarani, como muita gente insiste em falar. Até porque Paranapiacaba é tupi e significa lugar de onde se vê o mar. Também lá, na Casa de Bruxa, vi esse quadro que fala de Rudá, aliás, nome do meu filho. Deus do amor na mitologia tupi-guarani. Esta sim, existente. E por que não existe a língua tupi-guarani? Porque não é uma língua, mas a designação de uma família linguística. Portanto, não existe a língua tupi-guarani. Existem várias línguas que pertencem à família linguística tupi-guarani. As falas das diferentes tribos indígenas do Brasil foram classificadas em troncos, famílias, línguas e dialetos. Existem dois troncos principais. O tronco tupi,
e o tronco macro-G. Dentro desses troncos linguísticos estão as famílias linguísticas e suas respectivas línguas e dialetos. No tronco Tupi, a principal família é a Tupi-Guarani, que engloba várias línguas, como, por exemplo, o Tapirapé, o Vaiampe, o Camaiurá, o Guarani, o Xetá e o Tupi Antigo, que não é mais falado, mas que foi a principal língua estudada pelos colonizadores. Existem mais de 150 línguas indígenas faladas ainda hoje no Brasil, mas em 1500 elas eram mais de 1000. Respeitar os indígenas, suas línguas, suas culturas, é respeitar a história do Brasil. Noel Rosa, na música Não Tem Tradução, conta que a gente não fala português, fala brasileiro, mas deveríamos falar, na verdade, o tupi, a nossa língua que é e sempre merece a nossa homenagem.